no ar. Estamos no ar, Suelen. Boa tarde, Natal, Rio Grande do Norte, Brasil, mundo, começando agora o seu, o meu, o nosso show de notícias pela melhor de Natal, a número 1. Estamos ao vivo, sabe de onde? Do Centro de Convenções. Estamos na segunda edição do Futurice, no segundo e derradeiro dia deste evento que fala sobre empreendedorismo, inovação, tendências e comportamento. Ao meu lado, ele, Donato Fernandes. Boa tarde, Donato. Oi, Sussu, de novo aqui com você ao vivo, sempre recebendo, né, figuras ilustres aqui, palestrantes do Futurice, esse evento monstruoso, como nós dissemos ontem. Já começamos, né, a transmissão ontem ao meio-dia, o Giro 97 também sendo feito diretamente aqui do Futurice. E é isso aí, é o Centro de Convenções na capital potiguara, abraçando o mundo com um evento dessa grandiosidade e essa plateia gigantesca ali do lado de fora nos acompanhando ao vivo. E pra gente é sempre uma alegria, uma satisfação poder bater esse papo, interagir com os palestrantes. Você pode participar do nosso show, sabe como? Vá lá no YouTube da 97 FM Natal. Primeiro, é novo no canal, inscreva-se nele, custa um total de R$0, você fica muito bem informado. Aproveita que você está por lá acompanhando com imagens, compartilha e curte também. Você também tem um canal conosco através do Instagram da 97 FM Natal, nosso Facebook também e do 2020-0097. Donato, já Oi, temos senhor. Palestrante na nossa bancada. Sim. Vamos trazer o boa tarde dele, lembrando que temos notícias. Sim, os fugitivos, depois de 51 dias foragidos, foram encontrados. Você ficou sabendo? A gente vai trazer detalhes sobre isso. Sim, tudo isso e muito mais. A maior preocupação, o que motivou a captura, Donato, estava lendo, acompanhando pela mídia nacional, foi a preocupação de um deles com a avó. Já pensou? E esse foi o desfecho dessa novela, né? Pois é, que deixou... Tatu e martelo. Deixou a segurança aqui... Fugiram de casa e acabaram voltando para casa. Exatamente, a gente vai se debruçar sobre isso. Você chegou agora, estamos no futuro. E se o nosso convidado já está aqui, já vamos trazer o boa tarde dele, Patrick Suíte. Seja muito bem-vindo ao nosso show de notícias. Ótima tarde, pessoal. Que honra estar aqui com vocês. Amigo ouvinte, uma ótima tarde para vocês. Espero que seu dia seja um dia maravilhoso. Já me sinto em casa com o tarde dele. Tarde. Ah, tarde. Você me escutou aí, já fechado. Patrícia, de onde, Patrícia? Eu sou de Curitiba. Por isso que vocês vão escutar um R perdido aí. Um porta, amor. É. Sou de Curitiba e há 4 anos no Nordeste. Moro em João Pessoa hoje. Ah, sim. Pertinho daqui. Patrick, pertinho. Você já foi palestrante do dia de hoje. Também é diretor da ADMCon. Está aqui. Exatamente. Veio compartilhar conhecimento sobre marketing, venda e comportamento, é isso? Exatamente. Eu palestrei agora há pouco no palco, falei um pouquinho sobre vendas. Eu represento hoje a ADMCon, a maior empresa de crédito compartilhado do país, e sou responsável na expansão norte e nordeste da empresa. E aí é claro que o pessoal fica curioso para entender um pouco mais sobre o produto, sobre a empresa e como a gente está conseguindo ter o volume de vendas que a gente está atingindo. Para vocês terem uma noção, a região norte e nordeste no ano passado, a gente faturou R$1,2 bilhões em vendas. E aí o pessoal me convida para vir palestrar para mostrar um pouquinho de como a gente está conseguindo construir esse volume todo de vendas, né? Patrick, quando a gente analisa o cenário hoje de vendas, a gente tem uma grande ferramenta que, obviamente, são as redes sociais. Legal. Como é que vocês acompanham essa mudança da percepção das pessoas que antigamente se informavam lendo um jornal, vendo uma TV ou até mesmo um rádio, mas que hoje com as redes sociais isso foi potencializado? Como é que se encaixa na verdade de vocês? Sabe que legal? Porque a forma como a gente compra hoje mudou totalmente justamente por esses meios de comunicação diferentes como o digital. Antigamente a pessoa precisava do vendedor para entender sobre o produto. Hoje ela conhece até muitas vezes até mais que o próprio vendedor, né? Ela já pesquisa, enfim. A gente utiliza muito a marca hoje, a ADMCon, está bem presente nas redes sociais. A gente está há algum tempo já com o Tadeu Schmidt como nosso garoto propaganda. Olha. E aí é muito legal você falar isso, porque a gente faz uma mescla entre a nossa marca, ela aparece no Big Brother, então a gente patrocina o Big Brother, mas também tem uma presença muito forte no digital. É muito importante a gente trabalhar vendas em todos os canais de aquisição de clientes, seja ele no offline, no outdoor, no BBB, no Big Brother. A gente patrocina São Paulo também, que é algo bem interessante. Todo o mecanismo de marketing, ele é super relevante para que a sua marca
seja enaltecida para que você possa vender mais produtos. Quanto mais pessoas conhecem o seu produto, mais possibilidade de venda. Ó, se tiver no hall de vocês de patrocinar, temos o ABC, olha, que é um time local. E se quiser expandir lá em São Paulo, tem o Timão, o Corinthians também, que eu acho que merece muitos patrocínios. Olha aí. Ele deve ser torcedor do Paraná Clube. Nada? Não? Não tem. Não existe mais torcedor do Paraná Clube. Infelizmente, o clube faliu. Obrigado. Segunda divisão. Segunda divisão. Sou Atlético Paranaense, né? Claro. Patrick, eu tô vendo aqui que você faz sucesso nas redes sociais e com o seu trabalho, né? Como é que vocês atuam dentro das empresas? Olha que legal. A Demicon é a maior empresa de crédito compartilhado. Patrick, o que é crédito compartilhado? Consórcio. É o consórcio. Dentro da Demicon, nós temos 3 segmentos de consórcio hoje. Consórcio para imóveis, consórcio para veículos e consórcio para serviço. Olha que interessante. Para imóveis, o ouvinte que está ouvindo, essa foi boa. Mas o ouvinte que está aqui acompanhando a programação, você que está querendo comprar seu imóvel, você pode adquirir através do consórcio da Demicon. E por que fazer o consórcio para imóveis, serviço e veículos e não um financiamento? O financiamento, ele tem taxa de juros, e o grande atrativo do consórcio é que ele não tem juros, é somente uma taxa de administração. Por ser diferente, o custo é totalmente diferente também. Para vocês terem uma noção, se você for financiar um imóvel hoje de 300 mil, você paga próximo de 700 mil de taxa de juros. Se você comprar um consórcio de 300 mil, você vai pagar 72 mil de taxa. A diferença é discrepante. O consórcio, ele acaba sendo 5, 6 vezes mais barato do que o financiamento. E é aí que a Demicon está crescendo. Era uma marca de Curitiba, que agora eu estou sendo responsável em expandir a marca aqui pelo Nordeste. E a gente aqui no Show de Notícias, a gente gosta de exclusividade, viu, Patrick? Você que lute para nos dar essa exclusividade. Quando a gente fala da Demicon, temos alguma coisa que vislumbrar aqui para o cenário Nordeste ou Rio Grande do Norte? Tem sim. Opa. A gente está em vasto crescimento. Inclusive, se você é vendedor e está procurando uma vaga, a gente está com vaga aberta aqui em Natal. A gente está procurando vendedores aqui em Natal. Nós temos uma unidade física em Natal. Praticamente todas as capitais do Nordeste nós já estamos com a expansão feita, com unidade física para você ir lá tomar um café com nossos consultores. E agora a gente vai começar a expansão interior. Inclusive, olha que legal, olha o que acontece quando levam um curitibano para Caicó. Semana passada eu estava em Caicó palestrando ali com alguns empresários e vocês viram como ficou lá, né? Encheu a reserva de água lá, levaram um curitibano para lá. Foi chuva pra caramba, tá até transbordando de água lá. Então chegue junto do ABC, porque a gente tá precisando. Deus de sorte. A gente tá precisando de sorte. Não, o ABC não precisa mais. A gente faz alguns milagres, tem outros que é só com Deus mesmo. Nossa Senhora. Boa, gostei dessa saída dele. Mas olha que interessante, time. Quando a gente fala, é muito importante que o ouvinte entenda isso. Quando a gente fala de crédito compartilhado de consórcio, a gente está falando sobre planejamento. A Demicon é uma empresa que ela democratiza o crédito. Ela possibilita, a partir de R$300 de parcela, que você consiga adquirir os seus sonhos, seus objetivos. Seja ele um imóvel, dentro do consórcio de imóveis, nós podemos comprar, construir, reformar, quitar financiamento. Eu posso colocar placa de painel solar, eu consigo comprar imóvel no exterior. Mas o Patrick, desculpa lhe interromper, mas hoje em dia ainda é difícil da pessoa entender essa mecânica de como funciona o consórcio. Perfeito. Porque o cara vai comprar um carro, ele financia. Vai comprar uma casa, financia no banco direto. Perfeito. Porque ainda é uma barreira que o brasileiro ainda tem? Um bloqueio. Ou é falta de conhecimento? Falta de conhecimento. E aí o mercado de consórcio, ele está crescendo muito nos últimos anos. Para o ouvinte entender, ano passado a própria Demicon, nós faturamos 18 bilhões de reais, a empresa como um todo, né? 18,6. O consórcio está crescendo ano após ano, independente do governo, independente da economia, o consórcio ele continua se consolidando como um produto financeiro. É falta de conhecimento, é falta de acesso mesmo. E aí precisa vir uma empresa lá de Curitiba, se estabelecer aqui no Nordeste, fazendo marketing local mesmo, falando com rádios locais, estabelecendo, contratando mão de obra, como eu mesmo disse, que estamos com vaga na nossa unidade, para que as pessoas comecem a conhecer. O Nordeste já consome muito consórcio, mas muito consórcio de banco, que é aquele consórcio que a pessoa compra sem saber por que está comprando, né? A nossa empresa é especializada em crédito compartilhado, em consórcio. E é falta de conhecimento. A pessoa que hoje senta com o consultor, faz a análise de qual é o mecanismo financeiro que melhor atende ele na compra do bem, e acaba decidindo pelo consórcio. É a informação mesmo, e essa é a minha missão. Essa é a minha missão, do meu time comercial também, é ter acesso cada vez mais, e agradeço já esse momento aqui de poder compartilhar esse conhecimento, para que cada vez mais pessoas saibam que dá para comprar seus imóveis e que não precisa pagar juros por isso. Você não precisa se sacrificar para comprar seu carro, comprar sua moto. Tem como fazer isso de maneira programada e planejada sem pagar juros através do consórcio. Muito bem, você acabou de conferir aqui uma entrevista com o Patrick Sweet, ele que é diretor comercial da Demicon, palestrante de hoje, falou sobre
Vendas e comportamento? Não, vendas comportamentais? Vendas comportamentais, exatamente. Como é isso, na prática? Olha que legal. É, a maioria das pessoas, elas estão focadas no produto. A gente não foca no produto, a gente foca nas pessoas. Eu não preciso ensinar meus vendedores a vender. Eu não preciso vender para o meu cliente. Eu tenho que ensinar ele a comprar. É diferente. Hoje o consórcio, a gente não fica empurrando o consórcio para as pessoas, não. A gente mostra que o nosso produto é muito bom, que financeiramente faz sentido e as pessoas compram. Então, o nosso trabalho hoje como vendedor, ele sai um pouco daquele tradicional, daquele vendedor chato, sim, que fica lá empurrando, fica no pé, enchendo o saco. Não, você vai ver que o nosso atendimento é totalmente ao contrário. É baseado na necessidade do cliente, naquilo que ele precisa e por isso que a gente está tendo sucesso. A tomada de decisão é do cliente, a gente só ajuda ele demonstrando informações e conduzindo ele no case que ele precisa. É isso. Muito bem. Deixa sua mensagem final aqui para quem não conhece, para quem quiser seguir você, Patrick. Para quem não me conhece ainda, Patrick com ck.switch, SUYTI, lá no Instagram, né? Arroba. Quem me seguir, quem me marcar ali vai ter um presente. Manda um oi para mim no direct ali que eu mando um presente para vocês. Tem sim. Quem quer aprender um pouco mais sobre venda, quem quer entender um pouco mais sobre consórcio, já me segue lá. E também entra no site da Ademicon para fazer a sua simulação de consórcio. Se você quer aprender um pouquinho mais como utilizar o consórcio no seu dia a dia, entra lá, www.ademicon.com.br. Pode fazer a sua simulação de veículo. Se você quer comprar um carro, uma moto, um jet ski, um barco, se você quer comprar uma casa, reformar, construir, pode ir lá, faz a sua simulação, que possivelmente um consultor vai entrar em contato contigo logo em seguida. Patrick vai resolver o meu problema. Já vou mandar um oi aqui pra ele. Quero comprar uma Mercedes. Aí sim, gostei da marca do carro ainda. Gostou? Adorei. Olha que interessante, você tem três caminhos pra comprar a Mercedes. A primeira é pagar à vista. É ruim, porque você vai descapitalizar. Sim. Você vai deixar um dinheiro parado num bem que tem depreciação. Imagina que todo ano a sua Mercedes, infelizmente, vai diminuir, sim, de valor. A segunda possibilidade é através de financiamento. Você vai comprar uma Mercedes e vai pagar duas, três. Vai pagar uma Ferrari, olha que doideira. Pronto. Né? Pronto. A terceira possibilidade é você comprar através do consórcio. Vai comprar uma Mercedes e vai pagar a Mercedes. Isso é bacana. Ó, o vendedor já pegou. Ei, você. Já tá certo. Já tô com o WhatsApp na mão do bolso aqui, ó. Já comigo. Mas obrigada, de fato, Patrick. Consórcio é o melhor mecanismo para que você consiga adquirir os seus bens. Isso é bem importante que o ouvinte entenda. Muito obrigado por sua participação aqui no nosso show de notícias. Obrigado, sucesso, gente, aí na sua estrada. Quando estiver por aqui pelo Rio Grande do Norte, lembre-se da 97 FM Natal. A melhor, deixa comigo. Obrigado, gente. Vai visitar, gente, a gente, vai tomar um banho na Praia de Ponta Negra. Oh, coisa boa, esse maisão de vocês é maravilhoso. E beijo, aí, gente. Tchau. Valeu, esse muito é o bem. Patrick Switch. A gente segue aqui do nosso show de notícias. Vamos falar dos fugitivos lá de Mossoró, que foram encontrados lá na terra de Joelma do Calypso. É, fugitivos da Penitenciária Federal de Mossoró chegam ao nosso estado. Eles foram e voltaram para cá, vão voltar para a Penitenciária de Segurança Máxima que estavam inseridos. Sim, deu ruim para Tatu e Martelo, viu? Eles foram levados de avião até o nosso estado, chegaram na madrugada, desembarcaram lá em Mossoró. Os fugitivos retornaram para o presídio, que teve a segurança reforçada e a direção trocada. Eles vão ficar em celas separadas e sob constante monitoramento, segundo o Ministério da Justiça. Essa busca, minha gente, a esses fugitivos, durou 51 dias. Eles estavam um pouco distantes, viu? A imprensa nacional comentava que eles estavam mancando, estavam doentes, estavam em grutas. Fato é que isso nunca foi resolvido e a gente ficou sabendo ontem, no comecinho da tarde, que eles foram apreendidos. Durante o depoimento que eles concederam à Polícia Federal, depois da captura, eles ficaram calados, viu? Deixaram a delegacia de Marabá e foram encaminhados até o aeroporto da cidade. De lá para cá, no aeroporto da cidade do Pará, a PF colocou aqui um aparato, uma turma, para que pudesse fazer, obviamente, a segurança desses jovens que ficaram conhecidos aqui, Donato. Tatu e Martelo. Abandonaram suas casas, a sua casa, né, e voltaram para sua casa. E olha só que engraçado, os foragidos da Penitenciária Federal de Segurança Máxima de Mossoró tiveram ajuda de pelo menos 12 pessoas para completar a meta que traçaram quando escaparam do local na madrugada de quarta-feira de cinzas, em 14 de fevereiro. O plano da dupla era chegar à Bolívia, segundo fontes ligadas à investigação. O país faz fronteira com Acre, justamente a área de atuação original dos dois presos ligados à filial do Comando Vermelho no estado. Mas a suspeita principal dos investigadores não é de que a travessia seria pelo Acre, e sim por Rondônia. Mas enfim, Sueli, eles foram recapturados e voltaram para o xadrez.
Eu tenho até um acréscimo. Será que eles vão escapar de novo, hein, Suelen? Não, agora vai Será ficar... Será que nós teremos próximos capítulos dessa novela? Tatu e Martelo, o maior olé que nós temos da segurança pública nacional, minha gente. É. Pode vir aí a segunda temporada de Tatu e Martelo. Espero que não, porque vai ser muito constrangedor, já foi demais. Já foi chacota demais, né, Suelen? Agora, um ponto que você talvez não soubesse é que a forte relação familiar entre o fugitivo... com a avó, ajudou os investigadores a identificar o perímetro onde os criminosos deveriam estar. Segundo informações, Rogério usava diversos celulares para entrar em contato com parentes e saber sobre o estado de saúde da idosa. Ele foi criado por ela, tá, gente? Tinha aqui um cuidado, uma atenção. Então, isso denunciou contra ele a Polícia Federal. Eu até creio, Donato, que a Polícia Federal utilizou aqui de muito vazamento na imprensa para deixar essa turma preocupada, para despistar. Então, fomos utilizados aqui indevidamente pela justiça. É isso que nós temos. Estamos ao vivo do Futurice no centro de convenções. E já vamos falar com a nossa entrevistada. Já vamos trazer conhecidíssima, não só em Natal, como acredito que no Brasil todo. Forte empresária. Não é? Sou consumidor da loja aí da marca dela. Então pode falar mais, Donato. Pode apresentar logo. Da Matersol, Sueli. Quem é que não tem da Matersol? Quem não tem um biquíni, uma sunga, uma camisa de UV, uma canga da Matersol? É isso aí, gente. Acho bom, viu? Acho bom. Antes de cumprimentá-la, dar os parabéns, que os seus produtos são fantásticos. E a sua loja é maravilhosa. Gente, muito obrigado. Há 37 anos é tudo feito com muito amor. E hoje são 3 gerações de mulheres, né? A minha mãe com 72 na indústria, eu com 47 na gestão e a minha filha com 27 no marketing e no comercial. A mãe tá nativa ainda? Tá nativa, sim. Eu digo a ela que depois que ela morrer, depois de 2 dias, vem bater o ponto. Olha só que bacana. Então, 3 gerações, se a gente pensa assim. 3 gerações. 3 cabeças bem diferentes, mas a gente tem um trabalho interno entre as sócias muito forte, de profissionalizar a gestão. Posso fazer a primeira pergunta? Claro! A gente observa, eu quero entender como é que funciona. Como é que vocês fazem para lutar contra a pirataria? Porque o produto que você atua, a pirataria, cada dia que passa, se moderniza, avança. Como é que vocês fazem para continuar respirando? Gente, a gente faz um trabalho de produtos com estampas exclusivas. E todas as nossas estampas e lançamentos, ela conta uma história do nosso estado. Seja da nossa cidade e uma cultura, seja uma personalidade, seja uma beleza natural, uma riqueza aqui do nosso... Qualquer coisa, mas a gente leva no nosso produto a nossa história. Então fica mais difícil de piratear. Quantas famílias dependem hoje da Matersol? Hoje, diretamente, 51. Indiretamente, 315. Olha aí, tá vendo, Suelen? Débora, que representa aqui a mulherada no empreendedorismo. E de uns tempos pra cá, Débora, a gente tá acompanhando o surgimento de muitos eventos que coloca a mulherada pra fazer o network. Qual a importância, por exemplo, do Futurice pra mulherada empreendedora? Gente, a mulherada se empoderou de verdade nesse evento aqui. Palestrantes incríveis. As empreendedoras que vieram de pequeno, médio, grande porte. Empreendedoras que são CPFs, que são gestora dentro de outros CNPJs também. Teve muita pauta técnica, muito bacana. E a gente vem trazendo essa bandeira dentro da CDL Natal com o grupo Rede Mulher de Valor. E agora a gente está lançando também na FCDL do Estado Mulheres que Constroem o Varejo. Olha! Seja qualquer tipo de produto, serviço ou indústria. Para a gente entender melhor, o que é a Rede Mulher? A Rede Mulher de Valor são mulheres que se juntam, trocam negócio, faz escambo, collab, co-brand, e a gente potencializa esse ecossistema comprando e fazendo negócios umas com as outras. Além de muita pauta técnica. É muito bacana, a gente capacita muito. Débora, você falou 2 termos em inglês. Vamos ajudar a nossa audiência? Você falou collab, co-brand. Explica para quem... chegou agora, não entende desses termos, mas quer ter um espírito empreendedor. Gente, é aquele antigo escambo. Só que agora o escambo ele vem evoluído. Que em vez de você só fazer a troca, você se junta para trocar os consumidores. E aí a gente juntando várias marcas, a gente acaba juntando os consumidores de todas e forma um ecossistema bacana.
Olha aí, autossustentável. Isso aí. Você viu aí? Eu gostei bastante. Na verdade, eu quero saber, a mulherada que está ouvindo aqui a gente, que tem um desejo de empreender, que tem uma ideia de negócio, como é que ela pode fazer para se juntar a essas outras mulheres? Gente, acessa arroba CDL Natal, fala, eu quero entrar na rede Mulher de Valor. R$39,90 por mês, você vai ter acesso a milhões de negócios, um network incrível, relacionamento, né, um network, sim, além de potencializar a sua marca dentro desse ecossistema de mulheres. Nossa. Inclusive tem o Instagram, vamos deixar o arroba. Tem, Rede Mulher de Valor. É. Isso aí, pode falar no Rede Mulher de Valor também, tá, gente? Muito legal. Eu já tô vendo aqui. Débora, você tinha alguma expectativa de palestra para ver nesses dias de futuro? Você já conseguiu quitar aqui seu checklist de palestras? Já, além da Duda, teve agora da Track and Field e vai ter mais tarde mais uma. É, o Marcos Freitas, ele veio para dar porrada e tiro em todo mundo. Eita. Cara, vou falar uma palavra aqui que a gente fala, foi fuderoso. Foi muito legal. Aí ele veio pra dar e o Thiago Brunet veio pra alisar. Nem tanto, mas ele deu uma alisadinha ali. Foi, né? Tapa de luva. É isso aí. E pra hoje, tem alguma expectativa? Pra hoje tem o Kizo aí. E hoje o encerramento da gente vai ser incrível. Vai ter uma banda, vai ter coquetel e vai ter muita novidade que eu não posso contar. Já falei spoiler demais. Oh, quase a gente gosta solto. Da exclusividade, deixa eu contar a banda. Débora. Conta. Janine é uma mesmo. Das atrações musicais. Janine, olha. É legal. Olha. E vamos ter aí o Rodrigo Alves também, que veio de uma turnê internacional, que vai estar dividindo o palco aí com Janine. Pronto, ela já contou tudo. Já contou, tá aqui, a exclusividade é aqui na 97, na Melhor, e você fica ligadinho no nosso show de notícias. Débora, eu queria que você trouxesse uma mensagem para os empreendedores, para que eles possam entender o poder da capacitação. Perfeito. A primeira palavra é dando o que se recebe, né? O ato de servir que vai fazer as pessoas lhe enxergarem de uma forma diferente. Aqui a gente distribuiu 3 mil vouchers de R$100 da Matesol dentro daquelas sacolinhas. Foi surpresa, mas quem abriu a sacolinha recebeu. E assim, se olha no espelho, se conhece, faz uma avaliação de quem é você, qual o seu perfil, naquilo que você é muito bom e naquilo que você precisa do ponto de melhoria. Tem 3 dados que a gente trouxe aqui na palestra que eu achei muito interessante e foi pertinente a todos, que são dados, pessoas e estratégia. Você não consegue ter dados e pessoas e não ter uma estratégia para traçar. Ter estratégia, ter pessoas e não saber medir com dados. E ter os dois, e a gente sabe que é de pessoa para pessoa, e se não tiver pessoa, a gente não vai para lugar nenhum. É verdade. Ataque, você não pode você ter medo também, Débora. De, né, as pessoas querem crescer, mas tem medo de se arriscar. Ah, vai com medo. Vai com medo mesmo. Dá certo. Dá, né? Certo. No caminho dá certo. Tudo dá certo. Muito bem, Débora Sayonara, ela que é CEO da Matesol. Ela também, ela participa de muitos grupos, presidente da Soma Network RN, diretora CDL Natal, Mulher de Valor, é muita coisa. Você está dando conta como, Débora? Administração do tempo. Aprendi com uma pessoa aqui do nosso estado, referência, presidente Afrânio Miranda, da Miranda Computação. Afrânio. Rapaz, quando ele mostrou a agenda dele numa palestra, eu digo, ele tem as mesmas 24 horas que eu tenho. O que eu estou fazendo com o meu maior ativo, que é o tempo? Aí aprendi a administrar bem direitinho, viu, presidente? Olha, e administrou, conseguiu administrar correndo, né? Porque a Frena das corridas... Até correr, eu tô correndo também. Oh, então, uma benção, tá, Débora. Obrigada por sua participação aqui no nosso... Gente, falar em correr, vou deixar vocês aqui. Um beijo, tchau, que eu tô indo pro palco. Fui! Vai lá. Muito bem, você conferiu uma conversa rápida com Débora Sayonara, representando o empreendedorismo feminino, aqui dentro do Futurice. Sim, esse evento promovido pela CDL Natal, começou ontem, terminará hoje. Muitas palestras, empreendedorismo, inovação, muita gente boa. Antes de falarmos com a nossa próxima entrevistada, que já chegou, vamos de mais notícia. Eu vou chamar a política, porque eu não sei se você está no mundo. E o que, que acontece? Hoje é o último dia da janela partidária. E o que, que acontece com isso? Quem mudou de partido, mudou. Quem não mudou, não mudará mais. É, mas hoje ainda estão acontecendo algumas conversinhas para fechar isso aí, viu? E eu vou trazer a mais nova, que abalou o cenário político de ontem. A pressão do PT junto à direção nacional do PSB deixou sabe quem de fora? O ex-deputado Rafael Mota.
Sim, ele pediu desfiliação do partido que presidia aqui no nosso estado e passou a ingressar o Avante. Ele que tem uma pré-candidatura à Prefeitura Municipal de Natal, só que a situação não foi muito bem vista, sabe por quem? Pelo presidente nacional do partido, que disse, abre aspas, viu, que Rafael Mota estaria mentindo para a população de Natal quando disse que quer ser candidato a prefeito. Ele quer se aliar com o adversário dele de 2022 na disputa para o Senado, que igualmente perdeu. Isso é uma grande ingratidão. Palavras do presidente nacional do PSB, Carlos Siqueira, sobre isso. Olha, teve gente também que ficou sem partido para disputar também lá em Caicó, viu, Donato Fernandes? O mercado da política começa a se agitar, não é? Tem aqueles que pulam de um lado para o outro, aqueles que voltam para sua antiga casa e tem uns que começam a tumultuar o meio de campo também. Não é, Suelen? Exatamente. Temos aqui decisão do TRE que está negando a vaga de uma pessoa. É, o plenário do Tribunal Regional Eleitoral, TRE, negou na tarde de ontem, por maioria de votos, 4-2, liminar ao deputado estadual Adjuto Dias, que pedia reconhecimento de justa causa para deixar o MDB e se filiar ao Partido Republicanos, a fim de disputar a prefeitura de Caicó, na região Seridó-Potiguar, nas eleições de outubro deste ano. Mas teve o seu pedido negado. É como diz aquele meme, não vai não, não vai não, e foi isso. E Adjuto Dias, que hoje é deputado estadual, está muito confortável lá na Assembleia Legislativa, não deverá disputar a prefeitura de Caicó porque o partido não deixou. É isso. Quem agora manda é o partido. É verdade. Então, quem manda é o partido junto com as suas coligações. Né? E todo mundo que entra nos partidos sabe disso, que não é dono da sua própria vida. É o que o partido quiser. Agora a gente vai falar com mais uma mulher empreendedora, mais uma mulher que está aqui colocando seu nome à disposição, seu case de sucesso. Vamos falar com o Malu Fontes. Malu Fontes, que é o quê? Vice-presidente CDL Natal, também é CEO da Fusion Clinic. Achei chique, viu? Donato, seja bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, Suelen, Donato. Um prazer estar aqui na 97, grande parceiro desse evento maravilhoso para abrilhantar ainda e fortalecer o ecossistema empreendedor aqui do nosso estado. Havia comentado há pouco com Débora Sayonara, que esteve aqui sendo entrevistada, sobre a participação da mulherada no empreendedorismo. A mulher deixou de ficar ali nos bastidores e passou a ocupar os negócios, as chefias, passou a ser CEO, a dona e proprietária das suas próprias vidas e também das empresas. Como é que você vê esse movimento das mulheres, Malu? Ainda somos muitas, Suelen, nos bastidores, que temos um papel importante dentro e fora do nosso lar. Mas dá protagonismo, dá visibilidade a tantas mulheres empreendedoras que decidiram assumir essa nova jornada, né? Essa jornada de tanto trabalho, tanta dedicação que é empreender, de tantos desafios. É um mundo hostil, o mundo dos negócios, não é um mundo fácil. Né? E dá visibilidade a essas mulheres, encoraja tantas outras que gostariam de ter sua autonomia financeira, o seu ganha-pão, mostrar o seu talento e o seu propósito, né, em troca de negócios, gerando emprego e renda aqui no nosso estado. Tá, eu aí, vejo Donato, como uma forma muito positiva da gente democratizar. Mas eu acho que o mais importante é essa mulher se sentir feliz. Porque não existe glamour em empreender. É muito trabalho, é muito sacrifício, mas é muito prazeroso para quem é feliz no que faz. Se você é feliz em casa, cuidando da sua família, isso é uma decisão sua e da sua família, seja feliz com isso. A gente tem percebido, Malu, que as mulheres também, elas estão mais próximas, estão mais ligadas umas com as outras. As mulheres hoje em dia estão totalmente empoderadas. Até para ir no banheiro, a gente quer chamar uma amiga. Vamos ali no banheiro comigo, né? Hoje as mulheres estão em todas as áreas, estão atuantes, né? Muito atuante em todas as áreas, trazendo novidades, dando aquele toque especial, porque a mulher, sim, tem aquele toque especial. E a gente acha muito importante isso para o mercado, né? Porque o mercado está se evoluindo, se modificando dia a dia. A diversidade, ela é importante para todos os aspectos. Em especial quando a gente pensa em inovar, em crescer. Porque ela traz olhares diferentes, ela traz perspectivas diferentes. E a gente precisa mesmo entender essas diversas realidades e pontos de vista para entregar o melhor produto ou o melhor serviço para o nosso cliente.
Se eu contrato, eu tenho na minha equipe pessoas iguais a mim, a probabilidade de vir uma ideia que eu nunca pensei é muito remota. Sim. Então, trazer mulheres, homens, todos os gêneros e raças para suas equipes é a melhor coisa a se fazer quando quer ter um produto disruptivo, um produto diferenciado e inovador. Eu vou aproveitar aqui, vou prestigiar a nossa audiência, que é composta por muitas mulheres que já estão sinalizando aqui, que estão conosco. Um abraço para a queridíssima Ellen Cádia, que é uma mulher dessas, empreendedora, cientista, precisa ser valorizada. E também um abraço todo especial para Keila Moreira. Ela que é a esposa do Deolon da Unimed, que esteve aqui ontem na nossa bancada, foi entrevistado por nós aqui. Um abraço grande para você, Keila Moreira, onde quer que você esteja Unimed, nos ouvindo. Unimed, grande parceiro da CDL Natal também, desse evento, né? Vai lançar um produto novo já. Olha! Contou ontem pra gente aqui, contou, o Deleon já contou. O clube de benefícios aí da Unimed. É. Já trouxemos essa novidade. Queria falar o seguinte, Malu. Tô vendo aqui CEO da... Fusion Clinic. É Fusion que chama? Fusion Clinic? É. Como funciona? Fusion Clinic é uma health tech, é uma startup, é uma empresa de base tecnológica altamente escalável. A gente lançou ela no final do ano passado. Ela funciona como o Airbnb da saúde. A gente sabe que os problemas da saúde são gigantescos e com a pandemia, com o advento da pandemia, eles ficaram ainda mais evidenciados. É necessário uma força articulada entre setor público, setor privado e diversos atores para fazer a saúde ser mais acessível quando a gente tem um extrato da população de mais de 70% dela sem acesso à saúde. Os dados são críticos. E a Fusion Clinic veio para ajudar a democratizar o acesso à saúde. A gente é uma plataforma que conecta espaços da saúde ociosos, clínicas e hospitais que têm disponibilidade de hora, de turno, de mês, com alto custo e alta probabilidade de monetização, de rentabilidade. Porque, do outro lado, aqui no Brasil, nós temos 6 milhões de profissionais da saúde que precisam de um espaço para atender os pacientes e não possuem. Então, a gente conecta espaços de saúde ociosos com profissionais da saúde que precisam atender seus pacientes por hora, por turno, por mês, sem burocracia, sem alto custo. Por isso que a gente denomina o Airbnb da saúde, ou Booking, como você gosta. Uma plataforma de reserva. E quais são as especialidades? Qualquer uma. Qualquer uma, né? Se eu sou dentista e preciso atender um cliente aqui em Natal, eu procuro o bairro mais adequado para mim ou para o meu cliente e reservo por hora. Se for um procedimento simples, né, eu posso reservar a partir de 30 minutos. Ou se for um procedimento mais complexo, 4 horas, sem nenhuma assinatura de contrato, sem deixar calção, legal, sem precisar de avalista. Pago no cartão de crédito na hora, usei e tchau. E ele não pode ser em várias regiões também, não é? Exatamente, isso acontece. Tem gente do interior, Malu, eu tenho, sou aqui de Acari, já tenho em Currais Novos, quero expandir para Natal. Eu fiz, venha, alugue uma hora, abra a sua agenda e comece a atender. Isso tem muito custo. Então, a gente consegue, de um lado, aumentar a rentabilidade dos espaços, do outro lado, reduzir os custos profissionais. Isso dentro de uma economia, perspectiva circular, que é a economia do futuro. Então, o médico, o jovem profissional, não tem dinheiro para colocar uma clínica. Exatamente. Ele fica sem saída. Diz, não vou ter cliente, está aqui uma boa Exatamente. Oportunidade. Exatamente. Inclusive, um público-alvo nosso são os entrantes, que são esses profissionais que já se formaram, estão fazendo pós-graduação, estão com receio de montar seu consultório porque tem dificuldade de captação de paciente, mas um amigo indica, um outro profissional indica, e aí onde é que eu vou atender meu primeiro paciente? E aí você não precisa mobilizar recurso. Hoje a gente vive num estado pobre, o Rio Grande do Norte tem dinheiro muito contado, as pessoas vivem numa dificuldade, então salvar o dinheiro, economizar esse recurso é fundamental. E com a Fusion a gente te ajuda a fazer isso. Você paga lá, vê a possibilidade. Sua consulta é R$100, a gente tem sala a partir de R$24,90. Nossa! Então, você paga a sala de R$24,90 e o restante é só para você. Você não precisa ter preocupação com gestão, com mais nada. Então, é muito tranquilo. Qual vai? Boa solução isso. Nós fomos já no final do ano passado, a gente foi convidado pela PEX Brasil, que é a Agência Nacional de Exportação, para expor a nossa solução na maior feira de inovação do mundo em Lisboa, em novembro do ano passado. E a gente foi, fizemos um pitch inglês, a primeira startup do nosso estado a pisar em palcos europeus nesse maior evento. Foi por uma mulher, foi por uma solução de base tecnológica nossa, foi para o setor da saúde. E também passamos num edital do Ministério de Ciência e Tecnologia, um edital de subvenção, e faço aqui uma propaganda nesse sentido, que as oportunidades estão na mesa para a tecnologia, né, para a inovação.
tem dinheiro disponível no mercado para boas ideias e para bons times. Precisa se capacitar para poder chegar lá. É, eu levantei na primeira rodada 60 mil a fundo perdido, ou seja, a gente não tem que pagar de volta, para iniciar o desenvolvimento da tecnologia. Então, para você aí que tem a ideia, coloca no papel, fica atento a esses editais de subvenção de governo, de Sebrae, né, que de empresas privadas que fazem inovação aberta, precisam de pessoas para desenvolver algum determinado problema da indústria, tem problema de logística, por exemplo, abre um edital para que você apresente sua solução, se você passar, ela compra a sua ideia ou lhe chama para ser sócio, partner dessa ideia. Então, tem muitas opções na mesa. Agora, aqui a gente tem quatro palcos, né? Finanças, marketing, vendas, pessoas e tecnologia. Embora seja um evento de futurice, né? de inovação, a gente vê muito pouco ainda interesse das pessoas em sair do tradicional. As pessoas correm para vender, mas não querem pensar como fazer isso de forma diferente, disruptiva. E a mentalidade de startups é realmente uma quebra de paradigmas. Imagine eu digo assim, olha, se eu for convidada para levar um bolo de aniversário para uma festa e não deu tempo de enfeitar o bolo e botar cobertura, numa mentalidade tradicional, eu jamais levaria esse bolo para o aniversário, eu pararia numa padaria, compraria um outro produto, mas eu não faria isso. Numa mentalidade de inovação, você leva o bolo do jeito que está. Vê se as pessoas gostam do sabor, gostam do formato, perguntam que tipo de cobertura ela quer, mas você não deixa de levar. Então, você valida primeiro com os recursos disponíveis que você tem e aí você vai aperfeiçoando. Você não gasta todo o seu recurso num teste. Sim. Você vai aprimorando. E essa mentalidade, essa rodada de chave, é realmente um divisor de águas que o nosso mercado precisa para ganhar eficiência. Quando foi sua rodada de chave? A minha rodada de chave foi quando eu fui para a NRF em São Paulo ou em Nova York. Que é o maior evento do varejo. Que é o maior evento do varejo. Eu tinha idealizado, pessoal, a Fusion Clinic como uma espécie de franquia. Sim. Né? Era um self-check-in, self-check-out, um modelo de clínica diferenciado que eu pudesse franquear para tornar a saúde mais acessível. O mesmo modelo, só que numa experiência 100% Fusion. E aí eu fui visitar a Apple da Quinta Avenida. Quinta Avenida, gente, é a avenida mais chique de Nova York. Lá estão os grandes players, as grandes grifes. E aí, quando eu entrei na Apple, é um cubo de vidro, né, espelhado, que você desce para o subsolo e a loja lá. Você não precisa sair, ir para o caixa. Você chega numa mesa, escolhe seu produto, ele seleciona pelo celular, você já paga, já sai com sua sacola de lá. Uma experiência sem fricção alguma. Sem fricção alguma. Então, eu fiz, caramba, que experiência massa é isso. Por isso que eu tenho que franquear, porque eu só assim, controlando todo o ambiente, eu vou conseguir promover essa experiência. E aí, Suelen, quando eu saí dessa loja, que eu passei mais dois quarteirões, tinha uma loja chamada Amazon. E adivinha o que vendia na Amazon? O que vendia? iPhone. E aí eu passei mais dois quarteirões, encontrei a Best Buy, adivinha o que vendia lá? iPhone. E aí, depois na cigarreira da esquina, vendia o que vendia... iPhone, gente, se a Apple tá com essa besteira de oferecer a melhor experiência, eu, da Fusion, começando agora que não vou ter. Então, quem tem que escolher que experiência e quanto pagar, não sou eu, é o cliente. Então, experimente o seu produto em diversos canais e deixe o cliente escolher. E aí você vai avaliando se aquele espaço, se aquele preço é viável para o seu produto, para o seu negócio ou não. Mas quem tem que escolher não é você, dono. É o cliente. Muito bem. Mais uma aula a gente ganhou aqui. Eu vou sair daqui hoje desse futuro já abrindo uma empresa, fechando vários negócios, viu, Malu? Muito obrigada. Estamos aqui para isso. Muito obrigada. Nós vamos terminar o futuro e se preparados para empreender. Entrar com cabeça e tudo. De cabeça e tudo. Olha, Malu Fontes, vice-presidente CDL. Primeira em 60 anos, viu, Sueli? É mesmo? Foi a primeira? Em 60 anos. Oh. A primeira vice, viu? Caramba. É porque não tivemos presidente ainda, né? Ainda não. Olha, falou ainda. Tudo bem. Também CEO da Fusion Clinic. Estamos aqui, qualquer coisa, viu, Malu? Suas considerações finais para o nosso público. Nossa, queria agradecer o espaço, queria parabenizar o empenho da imprensa. Esse é um trabalho realmente articulado de fomento ao empreendedorismo, que no nosso enxergar é o que vai tirar o nosso país dessa situação de dificuldade financeira, de déficit ocupacional, né, de mão de obras.
Está difícil conseguir empresa no âmbito público e no âmbito privado. Então, somente através do empreendedorismo, das pessoas se corresponsabilizando com a sua própria geração de renda, olhando para o seu entorno, identificando seus problemas e as necessidades não atendidas, criando seus produtos e serviços para atender esses problemas e necessidades. Isso é empreender, isso é o que a gente precisa fomentar aqui. Palmas. Legal. Palmas para ela. Muito bom, Malu Show. Fontes. Nossa produção está fazendo aqui o barulho, a técnica, o BG das palmas. Obrigada, Superintendente André de Paula, que está aqui conosco. Parabéns, sucesso para você na sua trajetória. Estamos aqui para o que precisar. Gostei bastante. Conte viu? Com a 97 sempre, viu? Vamos Obrigado, de notícia. Eu vou trocar Sussu, uma bola com você. É isso, Donato? Deixa eu falar de futebol, porque esse assunto do ABC tá causando muita polêmica. Você tá sabendo, né? Tô sabendo. Pois é. Uns dizem que é merecedor, uns dizem que o ABC tá no direito, outros dizem que foi no tapetão, e aí você tira as suas conclusões. Mas o que acontece é que o Baraúnas foi punido, perdeu 6 pontos e a vaga na semifinal ficou com o ABC. O ABC, que até agora no Campeonato Potiguar só fez vergonha, viu? Pela grandiosidade, pelo orçamento que o ABC tem, tá batendo cabeça. Mas eu conto agora detalhadamente para você o que foi que aconteceu. O Baraúnas foi punido com a perda de 6 pontos e multa de R$1.000 por conta da irregularidade na escalação do volante Ramon na partida contra o Globo pelo segundo turno do Campeonato Potiguar. Com a decisão, o tricolor está fora das semifinais do retorno e o ABC herdará a vaga por ter sido o terceiro colocado do Grupo B. O ABC foi o autor da notícia de infração, interessado na possibilidade de ficar com a vaga para as semifinais do segundo turno. Com a punição, o Baraúnas, que tinha somado 8 pontos em campo, agora ficará com apenas 2. O Alvinegro, com 3 pontos, vai assumir a segunda posição do grupo e enfrentar o Santa Cruz de Natal em uma das semifinais. A FNF, Federação Norte Rio Grandense de Futebol, ainda não oficializou a mudança, mas o ABC ficou com a vaga. Eu fiquei sabendo que o Baraúnas contratou até um advogado internacional para tentar reverter esse cenário. Agora, muito ruim para o ABC, que tem feito uma campanha pífia, horrorosa, digna de desver. Sim, digna de que a gente não saia de casa até o estádio. E para ganhar no tapetão, eu já falei isso ontem, vou repetir se você não teve a oportunidade de estar conosco aqui no Show de Notícias. A campanha que o ABC vem apresentando merece uma nota e a nota é dó. É isso que eu tenho para falar, Donato. Melhora um pouquinho, senhor. Não, a gente tem que ser realista. Alivia um pouquinho para o ABC. Eu sou torcedora, mas eu tenho olhos. O ABC tem muitas dívidas ainda, está tentando respirar, se reestruturar. O América caiu também agora tem dívidas. Pra série C. O América tá na Série D. O América D. Caiu pra D. É, tá difícil. Tá pior. Tá difícil. Eu sou uma ABCista, mas sou realista. E não é porque sou torcedora. Tenho que ser imparcial. E a minha crítica vai no sentido que o time melhore. E mais do que nunca, as mulheres estão lá, fiéis nos estádios, torcendo, cornetando também, viu? Sacando, né, Donato? Tem que fazer a sua parte também. Ó, falando em mulherada, eu tenho aqui uma notícia sobre a OAB, viu? Em menos de 24 horas, a OAB pediu para o Conselho Nacional do Ministério Público que afaste 2 promotores. No primeiro caso, ocorrido lá em Goiás, o representante do MP chamou uma advogada de feia. Exatamente. No segundo caso, já em Minas Gerais, outra profissional foi chamada de galinha e acusada de fazer striptease. É isso mesmo. É um ataque à advocacia e é uma agressão à mulher. Jamais vamos tolerar isso. Essa é uma frase do presidente nacional da OAB, Beto Simonetti. Você que estudou mulher advogada, vai para uma audiência e é chamada de feia, e é chamada de dançarina, de striptease. Gente, a advocacia é para isso? Até o que me consta, para mim não. A gente tem um embate de ideias, mas você personalizar e colocar, objetificar a mulher não faz isso com o homem, a mulher bate, vai na ideia, vai na oratória, porque ela estudou para isso. Então, eu fico muito triste quando eu vejo um debate que começa pelo ataque. Não é só na advocacia, não, é na política, é em qualquer lugar. Então, mais outra nota. Como eu já dei a nota dó para o ABC, eu vou dar a nota lá de lamentável para esses senhores advogados que estão desmerecendo a mulherada da advocacia. Olha, Donato, estamos no futuro e se o nosso entrevistado já está aqui, já ocupou o seu lugar de fala, CEO, viu? CEO, estamos com o Ítalo Martins, founder and CEO,
essa turma importante já vem com nome em inglês. Acabou o fundador, acabou a pessoa criativa. É agora founder and CEO da FiboBR, uma plataforma de saúde e bem-estar. Ítalo Martins, muito boa tarde, seja bem-vindo ao nosso show. Muito boa tarde, obrigado, ouvintes. Obrigado a quem está assistindo, né? Também. Hoje em dia o rádio muito... inovou, é rádio e TV, né? É, e a gente tá, eu vi que vocês estavam falando sobre futebol, que é uma paixão nacional. A gente vai falar sobre saúde e bem-estar, que é uma necessidade nacional, né? É verdade. Vamos lá. E está precisando mesmo. Os nossos torcedores aqui estão mal da saúde. Pois é, tem uma turma que precisa ir no cardiologista. Só agradecimentos aqui pelo convite e pelo Futuris parabenizar, né? Maravilhoso aqui o evento da CDL. É. O que tá achando do Futuris? Assim, tinha pretensão? Me conta aqui sua história no Futuris. Tá. Primeiro, é surpreendente, assim, além do local, da vista, do ambiente maravilhoso, né? Você vê uma programação perfeita. Muito conteúdo, eu mesmo estou aproveitando aqui para aprender, porque sempre aprender é necessário. Então, a gente está fazendo uma parceria com a CDL, conhecemos todo o Futuris, estamos apoiando o Futuris também, então bem, bem agradável e boas conexões, viu? Eu acho que é o mais importante, boas conexões. Doutor Ítalo é especialista em qual área médica? Eu sou cardiologista. Olha aí. Tá vendo? Vou tá até aqui uma BCBista que tá precisando. Sofrida, doutor Ítalo. Sofrida. Mas, por favor, Ítalo. O doutor ficou lá no consultório. Mas é que é founder, CEO, doutor também. Começou como médico? Sim, na verdade, assim, eu gosto de citar o seguinte, eu fui criado no interior do Rio Grande do Norte, né? Então, ali Parelhas, Currais Novos, morei lá e tudo. Sim. Mando um abraço para todo mundo que for de lá. Todo mundo feliz com a sangria do gargalheiro. Exato. E de lá eu fui pro Ceará, me formei médico lá, fiz cardiologia, fiz doutorado lá no INCOR, lá no Instituto do Coração em São Paulo. Segui toda a parte acadêmica, então pesquisador e tudo mais, larguei tudo, entrei no empreendedorismo com planos de saúde, né? Então liderei 3 operações e aí a última, durante a pandemia, vendi tudo para empreender do ponto de vista de startup. Então deixei de ser médico, deixei de ser um empreendedor, né? Vamos dizer assim, mais convencional, para virar startupeiro lá em São Paulo. Então, essa foi a segunda pivotagem que eu fiz na minha carreira. E foi assim que surgiu a Fibo? Exatamente. Eu conheci todo o mercado. Minha história é meio longa. Eu costumo dizer que eu sou o Forrest Gump da saúde, né? Sim. Porque tudo eu já vivi, né? Tive essa experiência. Isso aí foi uma oportunidade que eu tive na vida. Mas a gente entendendo muito bem, eu digo, poxa, saúde, vocês têm aí no celular de vocês, investimento... Vocês têm compra comida, pede carro, vocês fazem viagem para o exterior. Vocês têm todo o mundo na palma da mão, menos a saúde. E isso me incomodava, certo? Eu sabia que a saúde precisa evoluir. Eu costumo dizer que a saúde está para o cheque, assim como os bancos estão para o PIX. A gente está muito atrasado. A área da saúde, vocês como pessoa e todo mundo que está ouvindo aqui, vendo a gente, percebe que é o que dá menos satisfação, é o que tem menor avaliação de todas as áreas. E é o que menos se transformou digitalmente mesmo, né? E eu falo transformação de evolução, não é da última ressonância de tecnologia, não. É dessa praticidade que a gente tem no dia a dia, de avaliar, de trocar, de tentar saber qual é a melhor solução. A gente não tem. Literalmente, na saúde, se eu prescrevesse no meu consultório, uma receita de vacina contra pneumococo, que é altamente custo-efetiva, contra pneumonia, né? E alguém chegasse com um preço de 150, outro de 1.500. O que está errado? Será que isso está certo? Será que é uma promoção? Será que é a mesma coisa? Será que deram o preço certo? Será que não é de outro produto? Começa daí, você não sabe. Se você vai para um hospital, você só sabe que vai. Agora, que horas você vai sair de lá, você não sabe. Você fica chateado, o atendimento não é bom. Isso verdadeiramente não é bom. E eu me coloco como isso, como tem as consultas com horas marcadas, atrasa, que o médico não vai e que não vai. Então, assim, o mercado todo é muito enrijecido e muito antigo. Você chega num laboratório, tem que dar todos os seus dados. Aí vai no consultório, de novo. Aí volta para o laboratório da mesma rede, só que é outra unidade, é de novo. Então, assim, tá tão arcaico, né? Tá tão atrasado, que eu digo, tem que mexer em alguma coisa. E aí a gente começou, durante a pandemia, a repensar um pouco, e aí foi quando surgiu a Fibo.
exatamente para trazer lá no futuro. Óbvio que a gente hoje é uma plataforma que é B2B, B2B2C, ou seja, para empresas. Explique para a gente, doutor, por favor. Para empresas. Então é para empresas, porque no mundo, não só no Brasil, mas no mundo, saúde é algo que é benefício em primeira mão. A gente acha que mais 70% do mercado de plano de saúde, por exemplo, no Brasil, é plano empresarial. Então, saúde é benefício em primeira mão. E existe o B2C, que é para o consumidor, para o cliente final que ele consome. Mas, primeiramente, tem que resolver essa parte, para depois ir para o B2C, que é para o cliente final. Então, a gente começou a resolver para as empresas, a juntar todo mundo que tinha no ecossistema para virar o grande marketplace para benefícios de saúde, bem-estar e também de segurança alimentar, porque entra tudo junto, é tudo um tema só. Você concorda que você não pode falar de saúde só falar de plano de saúde? Você tem que falar de vacina, você tem que falar de academia, sim, você tem que falar de orientação nutricional, você sim, tem que ter tudo isso. Porque senão fica... Imagine um aplicativo de comida que você só pedisse sanduíche. Você não ia lembrar, nem dele. Porque você não abre quando quer um sanduíche, você abre quando quer comer, tá com fome. Quando tá com fome. Então, saúde, se você não tiver todo mundo, vira um aplicativo de sanduíche de uma comida só, né? De um tipo de comida só. E a gente tem que juntar todo mundo. Então, isso é a FIBA. Hoje, a gente é o maior... A gente tem mais de 1.140 produtos e com fila para entrar no Brasil. É, ninguém no mundo, até agora, e a gente tem contatos com fundo do mundo inteiro, conseguiu transacionar desde seguro de saúde, porque no mundo sempre tem uma área que é segurada, né, como o plano de saúde aqui no Brasil, como soluções de consulta, exames, laboratório e tudo mais, como segurança alimentar. Então, a gente é a primeira que consegue transacionar o que a gente chama de multiproduto, tudo de saúde. A gente ainda está muito no início, mas a gente ainda, literalmente, foi o que foi mais longe. Ítalo, quando a gente compara a realidade brasileira com outros países, existe algum na frente, despontando, que teria tudo isso num só lugar, que seria mais fácil ter acesso a produtos e serviços de saúde? Saúde como um todo está atrasada. Assim, existe algo. É, exato. É diferente, tem alguns países muito pequenos, né? Tipo a Lituânia, que não dá para comparar porque é uma cidade, praticamente, né? Mas quando a gente vai falar de países com um porte maior, com uma população de pelo menos 30 milhões de habitantes, você não tem uma plataforma que seja multiproduto de saúde. O que você tem é marketplace de telemedicina ou de saúde ocupacional ou de psicoterapia. Por exemplo, uma americana que tem psicoterapia que é bem famosa. Mas não tem juntando tudo. Não tem... se eu falar de banco, viagens e tudo mais, vocês vão lembrar de plataformas que vendem tudo. Sim. Mas na saúde não existe. E no Brasil é bem complexo, né? Então, uma vez eu vi de um fundo de investimento que, assim, a gente imaginava que isso fosse começar, mas não menos de 5 anos e não no Brasil. Né? Porque, literalmente, a gente é um país mais, vamos dizer assim, mais complicado de empreender. Sim, né? Com certeza. Exato. Mas consegue, sim. O mate é alto. Né? O mate é alto. Uma curiosidade, Ítalo, não, como doutor, Ítalo, qual a especialidade, Ítalo, hoje, médica mais procurada pelo brasileiro? Ah. Eu acho que é o cardiologista. Tá. É? Pelo brasileiro, aí, assim, em termos gerais, é o ginecobstetra, por causa da ginecologia da mulher. Verdade. A mulher se previne muito mais. É incrível. E parabéns para as mulheres. Proctologista, porque... então, nunca é procurado. Deve ter dois atendimentos. É. Tá, eu acho que está melhorando. Eu acho que o engajamento tá melhorando, tá anos luz, porque até para você procurar, né, você fica perguntando pro vizinho, pro amigo, quem é que sugere alguém, é, né? E isso é muito complicado. Saúde, a gente tá 30 anos atrás, ponto. A gente tá 30 anos atrás. E a gente nós tá estamos ainda... muito atrasados, desculpa interromper, Ítalo. Psiquiatria saúde hoje, é um saúde mental problema. É um problema real do nosso país e a gente não encontra psiquiatria disponível. Por isso que a gente trouxe, dentro da plataforma também tem várias soluções de psiquiatria, né? Sim. Não, na verdade, saúde mental. E aí um ponto, porque saúde mental não é só o psiquiatra. Faz parte o psicólogo, faz parte o engajamento. Às vezes, hoje, culturalmente, né? Se a gente chega assim, olha, eu vou te encaminhar aqui para um psiquiatra, mas eu não sou doido, mas não é para isso. Tem muito estigma, é, né? É sobre promoção da saúde mental. Então, você tem que dar facilidade para engajar. E você sabe como é que você engaja o paciente? Se fosse conscientização, médico, enfermeira, nutricionista não adoecia, né? Sim. Seriam os mais engajados. E não é verdade. Inclusive, muito ruins de tratamento, né, dos autocuidado.
o que você mais engaja a pessoa para o tratamento pessoal, em termos médicos, em termos de saúde, se chama escolha. É como ele engaja. É quando ele participa da escolha. É quando ele vê assim, poxa, quais são as alternativas que eu vejo, que eu tenho? Começa com um psicólogo, começa por aí. E aí depois você vai entendendo toda... Ah, não, eu realmente eu preciso ir para um psiquiatra, eu preciso cuidar da minha saúde mental como um todo. Então, eu acho que... E isso só não acontece mais rápido na saúde porque a gente não tem as plataformas. As pessoas viajam mais, comem sim. mais, investem mais, investem muito mais, né? Lembra que 20 anos sim, atrás sim. não existia investimento em pessoa física no, na, em ações. A gente viu aqui o pessoal da XP que sim, fez parte da abertura do evento. Né? O quanto foi transformado? Saúde ainda continua 30 anos atrás. Saúde está para o cheque, assim como o banco está para o PIX. Como você vê a melhoria desse cenário? O que, que você projeta? De acordo com hoje, você imagina que o que estamos vivenciando com as finanças, isso vai acontecer com saúde em quanto tempo? Aí eu vou lhe dizer que vai ser muito mais lento e muito mais difícil do que deveria, porque toda a saúde, se você vai no evento médico, e eu convoco aqui aos colegas médicos e da área de saúde, os gestores da área de saúde que estiverem assistindo, só se fala sobre tratar a doença. Sim, né? É isso então, mesmo. A gente tem... E tá faltando coisas básicas. Como? É como se o banco só falasse de empréstimo. Só que para emprestar eu tenho que avaliar risco, para emprestar eu tenho que saber que você é você, e para emprestar eu tenho que saber o que é que você usa, qual é o tipo de empréstimo mais adequado para você. E na saúde falta essa que a gente chama de negócio de infraestrutura horizontal. Olha o nome feio, né? Assim meio complicado. Por favor, traduza. Mas o que é isso? São aquelas empresas que conectam todo mundo. E aí eu vou lhe dizer, quando você faz uma compra, tem tantas empresas envolvidas para provar, que saber que você é você, tirar fraude e tudo mais, que na saúde não existe muito isso. E por quê? A saúde é muito conservadora em termos de mudança. As empresas, os hospitais, os planos de saúde são muito difíceis de adquirir outras soluções que o cliente está pedindo. O cliente não está pedindo só a última ressonância, né, de tecnologia. Isso é básico, isso tem que ser. O saúde, atendimento tem que ser o melhor. Mas ele está precisando que quando ele vá lá ser atendido, não precise dar todos os dados de novo. Porque isso não acontece mais em canto nenhum. Né? Que ele seja atendido mais facilmente, que ele faça agilidade, o check-in. Agilidade, né? A check-in online. Agilidade. Tem que começar pelo começo e não pelo final. Né? Então eu acho que vai demorar muito mais do que a gente imagina. Eu fiquei triste agora com esse panorama. Por exemplo, hoje eu procuro um médico. Eu só procuro médico na emergência ou urgência. Aí eu chego lá, faço lá a minha ficha, boto a pulseira, espero chamar. Passo pelo clínico geral, ele receita a medicação. Eu tenho que subir no segundo andar para ser medicado. Não, mas não é só isso. Quando você diz assim, eu vou lá, abro minha ficha. Para você abrir sua ficha, ela vai pedir seus dados. Sim. Aí, se a operadora não autorizar de pronto, ela tem que fazer uma ligação. Ligação, pessoal. Como os maias faziam, né? Não é isso? Quando chegou aqui, manda era aqui tudo mato. Fumaça, me digam onde tem isso mais. Verdade. Não, acabou. Acabou. Isso acabou em todos os outros setores, né? Vocês concordam? Sim. Então, assim, e a saúde ainda continua... Você sabe qual é a pior avaliação de todos os setores em termos do cliente, da nota no final, que a gente chama de NPS? O pior é a saúde. Eu imagino. Então, assim, e eu vivi do outro lado que todo gestor, né, de saúde, assim, não, mas é porque eles procuram a gente em sofrimento? Não é isso. Porque você está tirando o sofrimento do cara. Era para sair super satisfeito. É por esse tipo de coisa. Demora e é burocrático. E não deveria ser. E eles só se preocupam na nova ressonância que tem que comprar da última marca e não se preocupa que o passe, que todos... Você concorda que é só uns que vão usar a ressonância? Mas todos usam o check-in, a entrada, a espera. Todos vão ser afetados. Muito bem, você conferiu aqui... Doutor, mas hoje fundador, CEO da FiboBR, que é uma multiplataforma de saúde e bem-estar, doutor Ítalo Martins, coloquei o doutor mesmo. Muito obrigado pela sua participação aqui no nosso show de notícias. Eu que tenho que agradecer a todos que estão presentes e ouvindo, um grande abraço. Legal. Muito bem, obrigado, Donato. Tchau, tchau. A gente vai se despedindo, né? Já deu nossa hora também, né? A gente vai se despedindo aqui, agradecendo aí pela audiência maciça que nós temos, tanto pelo rádio quanto pelo YouTube também. E a gente volta a transmitir ao vivo
18 horas, Giro 97. Exatamente. Segundona, estaremos lá na rádio mesmo, viu? Normal. Donato estará comigo durante as férias número 5.999 de Yuri Bagadão. Vou só dar um recadinho aqui, Dedê, tá? Que a nossa transmissão aqui do Centro de Convenções, do Futurice, acontece em parceria com a Destar Podcast, que trouxe seu estúdio para o Centro de Convenções. Com a Destar, o seu negócio, evento ou ideia ganha um mundo. Entre agora mesmo em contato no Instagram, arroba Destar Podcast, Destar de Destar, viu? Destar nosso, ou pelo número 99119-4680, 99119-4680. Encerramos aqui a nossa operação Show de Notícias. A você, muito obrigada por sua audiência, sua paciência. Dizer que na próxima segunda-feira estaremos lá na 97. Ao vivo e a cores no estúdio. Muito né? bem. A gente volta agora para Luciano Silva no estúdio com promoção. Porque hoje é sexta-feira, hashtag sextou. Hoje é dia de quê? Hoje é sexta da balada. Olha, nada. R$100 em consumação no Só Mais Uma Bar em Ponta Negra. Eu sou muito fã da 97, agiliza sua vida, viu? Dá pizza, dá cinema, dá World Lunches e ainda leva a turma pra resenha, pro after. Isso, tá vendo aí? Olha. R$100 em consumação no Só Mais Uma Bar, mas aí o Luciano Silva lá vai lançar a promoção. Mandar um abraço aqui pra Matheus Costa, que comprovou que está na nossa audiência e na sintonia. Donato, quem quiser seguir você nas suas redes sociais, faz como? @ Donato Fernandes. Eu sou Suelen Lobato, lá no Instagram sou @ Suelen Lobato. Agradecer a sua audiência, a sua paciência, dizer que na próxima segundona estaremos aqui, se Deus assim permitir. Tchau, tchau, bom final de semana.